Era num pedaço de papel como esse que os fazendeiros do Sul, mas também de todo o Brasil, marcavam as dívidas dos camponeses e também os salários, que obviamente nunca superavam as dívidas de quem trabalhava no campo. E esse papel acabou ganhando um nome, um apelido de Orelha de Jegue. Essa Orelha de Jegue é também o nome do livro do Messias Mendes, jornalista de Maringá, que está lançando o seu livro, que é um pouco um romance, mas ele, na verdade, tem muito de realidade. Um pedaço de papel que carrega a história de escravidão, que carrega a história de milhares e milhares de pessoas. É, na verdade, ele é um misto de autobiografia com memórias, né? Porque eu narro a vinda da gente da Bahia, né, nos tradicionais paus de arara, e o meu exemplo é o exemplo de milhares de famílias que vieram não só da Bahia, mas do Nordeste de um modo geral, né? E vinham exatamente para o norte do Paraná com o sonho de ganhar dinheiro, de se dar bem, de fazer o pé de meia na cafeicultura, né? Que era divulgado lá no Nordeste como oásis. O norte do Paraná era oásis, então as pessoas vinham. Muita gente, muitos homens vinham sozinhos e deixavam suas famílias, né? Trabalhavam um certo tempo, uma, duas, três colheitas, juntavam dinheiro e voltavam. Aqueles que vinham com a família não voltavam, dificilmente voltavam. E muitos acabavam indo para as fazendas, e como não tinha dinheiro mesmo na relação, era a orelha de jegue, que era a referência monetária, e na hora de fazer o cruzamento de conta, o matuto estava sempre devendo, né? E muitos tiveram que fugir da fazenda, como foi o meu caso, né? E aí, então, eu narro essa história. Mas eu começo lá desde que o meu pai veio para cá em 58. Aí, em 60, ele mandou buscar a família. Ele não foi, mandou um sobrinho dele buscar. E aí começa a aventura, né? Porque a vinda foi uma aventura. A gente veio primeiro por Itaberaba, que eu sou de uma cidade chamada Pintadas, né? 80 quilômetros de Feira de Santana. E a gente veio por Itaberaba e, como o trem não estava vindo saindo de lá, porque tinha caído uma barreira, acho que em Brumado, e nós ficamos uma semana dormindo na estação. Aí tivemos que voltar para a Pintada, e aí acabou o dinheiro. A minha mãe tinha mais uma propriedadezinha lá, acabou vendendo a segunda propriedade, e aí juntou mais um dinheirinho para a gente vir embora para cá. E viemos já para o Feira de Santana. Aí pegamos o trem, que já era um pau de arara, mas confortável, de luxo, né? Mas foram 5 dias de viagem até São Paulo, mais 2 dias até o Paraná, né? E chegamos em São Paulo, tinha que esperar 2 dias, 1 dia e meio, 2 dias, na estação Sorocabana. E a gente ficava dormindo no chão lá na estação Sorocabana. E chegamos aqui em Maringá no final de dezembro de 1960. Ficamos uns dias, umas semanas aqui na casa de parentes, aqui na Vila Operária. E depois seguimos lá para a fazenda onde meu pai já estava esperando, lá em Santa Cruz de Monte Castelo, chamada Fazenda 60 Alqueires. E aí é uma saga, né? E o que eu narro. Nem vou deixar você contar tudo, né? Exatamente. Porque para não estragar, né? Não, eu não estou dando detalhes, eu só estou falando da saga, né? Tá. Porque aqui é muito detalhado, né? Sobre a viagem, o que aconteceu e tal, né? Então eu narro, quer dizer, foi uma saga. E essa saga é que está contada aqui no livro, porque não é propriamente um exemplo meu, pessoal, né? Eu parto numa narrativa própria para contar uma história da diáspora nordestina do final dos anos 50 e início dos anos 60, e que milhares de famílias vieram, né, para cá, né? E que se repete no tempo presente. De uma forma diferente, né? Uhum. Hoje, o campo, por exemplo, você não tem mais a atividade no campo do colono, igual era antigamente, né? Hoje é diferente. Os trabalhos análogos à escravidão é de maneira diferente. Muitos ocorrem, inclusive, nas cidades. A gente percebe, por exemplo, em Maringá, a presença de muitas pessoas do norte e do nordeste trabalhando nas casas e no condomínio de luxo. Exatamente, né? Então, a forma é diferente. Apesar de que, em alguns lugares, por exemplo, no Rio Grande do Sul, como foi descoberto algum tempo atrás na produção de vinho, né? Nas lavouras de uva, aconteceu muito. O próprio Ministério Público do Trabalho chegou a resgatar vários trabalhadores. Mas é diferente, mas no fundo, a essência da exploração é a mesma, né? Não muda. Como se diz lá em casa, né? Só muda o endereço. No nosso caso, muda a época, muda o modus operandi, mas na essência é mais ou menos a mesma coisa, né? Vamos mostrar um pouquinho esse livro, está aqui, Orelha de Jegue, que tem, né, a assinatura aqui. E a capa do Cautué, talentosíssimo, né? Cautué dispensa qualquer comentário, né? E vamos falar da apresentação, que acontece dia 25, aqui bem pertinho do Jornal do Povo. Vai ser o lançamento, né? A noite, uma noitinha de autógrafo,
aqui no CAC, né, que é o Centro de Ação Cultural, antiga biblioteca, né, que é aqui bem no coração. E só lembrando que esse livro é fruto de um projeto chamado Projeto Memória, lançado pelo Sindicato de Jornalistas do Norte do Paraná, né, do qual, aliás, eu sou um dos fundadores. Aí eles decidiram, de saída, já com base nesse projeto, lançar 3 livros de 3 jornalistas. O do Jota Oliveira, que já faleceu, trabalhou muitos anos na Folha de Londrina, do Luiz Tax, que é outro jornalista de Londrina, e desse modesto escriba que vos fala, né? Que seria o terceiro livro do projeto. Tanto é que a diretoria do sindicato toda vai vir aqui para o lançamento, né? Inclusive o livro eles nem me mandaram, eles estão lá e vão trazer no dia. Me mandaram 2 ou 3 exemplares, né? Só para ir lambendo a cria, né? Quando a gente pensa, né, na história que você narra em Orelha de Jegue, inevitavelmente a gente pensa, né, em leis trabalhistas também, né, que a gente viu também mudanças drásticas nesse último período, né, um sinal de alerta também. Sim, mas nessa época, né, não se falava em leis trabalhistas, né? E, inclusive, eu digo justamente no tempo presente é um alerta. Claro. Quer dizer, não sei se é propriamente um alerta, né? É apenas para que as pessoas conheçam a realidade histórica, né? E você conhecendo a realidade histórica, há uma tendência da sociedade não repetir os lados ruins dessa realidade, né? Então é apenas uma modesta contribuição, né, para que a historiografia, os historiadores do futuro que vão contar essa história, né, daqui 10, 15, 20 anos, 100 anos, sei lá, tenha pelo menos uma pequena referência bibliográfica onde pesquisar, né? Isso aqui é importante. Bom, vamos repetir então o convite, dia 25 às 19. Às 19 horas no CAC, aqui a antiga biblioteca, né? É que vamos fazer o lançamento. E espero contar com o apoio de vocês e das pessoas que gostam de ler, né? E que têm essa curiosidade de conhecer um pouco da história da própria colonização do norte do Paraná, né? Da época de ouro da cafeicultura, que hoje não existe mais, né? Fruto principalmente de uma nova realidade, né, provocada pelas geadas sucessivas que a gente teve e que os cafezais foram sendo dizimados aos poucos. E o Paraná, que era um grande produtor, acho que era o segundo maior depois de São Paulo, hoje deve estar em quarto ou quinto, né? Em primeiro, até hoje tem Minas, a Bahia. E como dizia o Geobi Betting, né, a vantagem do café em Minas e a Bahia é que, principalmente em Minas, o macuco pia, né? Em terra que o macuco pia não gia. Por isso que a cafeicultura prospera. Muito bem. Então, com Mané Messias, com Orelha de Jegue, com Ligiane Ciola, José Carlos Leonel, para o FatoMaringá.com.